Bem, amigos do canal Pitbull Zone, né, canal das novas ideias, vamos para a primeira videoaula sobre a genealogia dos Castilhos. É isso aí, turminha. Vamos para a primeira aula sobre a genética dos Castilhos. Eu estou muito feliz em poder compartilhar com vocês um pouco do que eu estudo. Isso aqui é dos Laçan. Vamos para os Castilhos. Antes de qualquer coisa, eu queria dar muita ênfase a essa mulher aqui, tá certo? Essa é uma das grandes criadoras que eu respeito no mundo do APBT moderno, né? Essa mulher que conseguiu fazer campeão nacional, conseguiu influenciar criações do mundo todo, né? Quem não tem um descendente desse sangue, né? Tecla Castilhos, lá na Califórnia, no deserto da Califórnia, tive o prazer de conhecer essa mulher e posso dizer a vocês que ela é uma grande criadora, muito humilde e gosta de ensinar, de passar adiante o que ela aprendeu, tá bom? É isso aí, estou aqui para poder compartilhar com vocês um pouquinho daquilo que eu aprendi também com outras pessoas, com meu próprio estudo e com minha dedicação, porque a magia de criar a PBT, de criar cães, de estar dentro da sinofilia é isso, né? É cada dia mais se aprofundar, estudar, então estamos aqui, vamos embora. Muita gente pediu, eu tentei aprender como fazer uma videoaula e tá aqui. Tô conseguindo desenvolver essa videoaula, né? Para vocês que não sabem, a composição do sangue Castilhos, é isso? Ela se deu em 82, tá? Em 1982, é a fundação desse maravilhoso canil no início dos anos 80, que até hoje está em atividade na Califórnia, tá? A tecla ainda resiste lá bravamente, né? E ela, no início, ela começou a desenvolver a sua criação com o cruzamento da Red Brava e do Red Joy, tá? Esse Red Joy era de Nelson, né? De um grande criador de OFRN da sua época. Ele tinha muitos cães dentro da NBA em combate, mas ele começou a migrar também para dentro da UKC. Na verdade, porque ele já é descendente daqueles cães UKC dos anos 70 que era do combate, porque até os anos 70 a UKC permitia o combate, legalizava e formalizava as competições, porém, obviamente deixou, né, de formalizar esses combates entre cães. E aí muita gente partiu de fato para a NBA com a fundação da NBA em 72. E esse Nelson foi um dos que permaneceu nesse meio. Ele ficou entre lá e cá, né? NBA e UKC. Esse Red Joy era dele. A Red Brava é uma cadela Broodwikes. Ali Broodwikes ela tem 25% de LI. Ela tem 25% ali do Cavers. E bastante OFRN no sangue dela também, com Kobe, né? Então é um sangue bem interessante, o sangue desses dois cães. Ela cruza esses cães e nasce, né, a Mista Kona Gold, né, que é uma cadela muito usada. Essa cadela aqui foi muito usada pela Tecla, né, e seus irmãos, que é a Red Sonja e o Sundancer, né. Inclusive, vocês vão ver nesse nosso estudo aí mais pra frente, que deixa eu só dar uma ampliada aqui para vocês darem uma olhada. Desses três irmãos aí, ó, é que nasce basicamente toda essa seleção de vários cães aí da história, tá bom? Esses cães cruzam entre si, né? Os irmãos de ninhada cruzam entre si, vocês vão perceber isso aí. Ela cruza a Mista Kona Gold, tá aqui, ó, com dois campeões do UKC, né? O Dynamite Red Hawk, né? Foi um dos cruzamentos. E o outro cruzamento dela foi com o filho do Dynamite e uma cadela FRN do sangue Nelson também, que é o Seth Royal Winston, tá? Então eles cruzam aqui, ó, também, já geram.
Vou passar cachorro a cachorro para falar com vocês sobre esse sangue. Mas aguardem, porque vai ser no próximo vídeo, bem mais detalhado, porque eu tenho muita coisa para falar para vocês. As inserções, ó. Quem são as inserções, está aqui, né? Tem várias inserções no trabalho dela, inserções interessantíssimas, que aí a gente precisa aprender sobre elas, para só então a gente poder ir para a seleção do Léo e da Sam, tá certo? Que o trabalho é um pouquinho antes do dela, eles começam em 77, tá joia? A gente vai dar uma passeada para depois que a gente estudar esses dois sangues, nós vamos estudar aí sim os Renfrews, né? Que é bem interessante essa história também. Mas é isso, tem muita coisa para a gente estudar aqui, né? Isso é só o início, é só o começo. Eu vou deixar vocês com a minha na boca, já esperando essa grande aula sobre o sangue Castilhos e o sangue Lassan com Marcelo Victor aqui do Canil CGD, nessa videoaula para vocês, tá? Fiquem com Deus, até a próxima e aguardo o vídeo que eu já estou editando, já estou trabalhando nele. Abraço e até mais. Esse é o Pitbull Zone, um canal das novas ideias. Aqui estaremos aprendendo acerca do American Pitbull Terrier. Temas muito complicados, mas com a certeza de que todos vão aprender muito acerca dessa maravilhosa e encantadora raça. Eu te convido a fazer parte do canal Pitbull Zone. Aqui sim você vai aprender sobre Pitbull. Estaremos juntos entrevistando criadores, falando sobre temas importantes e relevantes para o Pitbull. Eu te convido a divulgar esse canal com seus amigos e com todos os apaixonados por essa raça. Juntos faremos o melhor pelo Pitbull.